Anvisa anulou nesta quarta-feira medidas de fiscalização sanitária envolvendo a empresa Fujini Alimentos, localizada na cidade de Monte Alto. Em março deste ano, a empresa teve seus produtos suspensos, após a análise sanitária com um resultado ruim. Em abril, após o ajustamento e a modificação em seus procedimentos internos, a empresa voltou à produção, comercialização, distribuição e o uso de todos os alimentos em estoque. Porém, a Anvisa manteve a suspensão da fabricação dos produtos com os ingredientes alergênicos e a distribuição, comercialização e o uso de itens acabados em estoque fabricados até 27 de março deste ano, além de polpas de tomate utilizadas como matéria-prima, fabricadas ou adquiridas até essa data. Após a Anvisa analisar os registros do controle de qualidade da empresa e a ausência de resultados insatisfatório que representasse risco à saúde do consumidor, a liberação foi possível. Ainda de acordo com a Anvisa, os produtos que tiveram recolhimento determinado não foram afetados por essa revogação e a mesma segue monitorando o processo de recolhimento em execução pela empresa. Vitória Silva para a Rede Todo Dia.